Se Jesus voltasse agora, você subiria com Ele? Se você morrer hoje, você sobe? Do que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e ele perder a sua alma? Há pessoas que estão ganhando o mundo inteiro, pessoas que estão se profissionalizando, pessoas que estão aumentando a graduação, o currículo, pessoas que estão ajuntando, entesourando posses, terrenos, pessoas que estão se realizando profissional e academicamente, ganhando o mundo, mas estão perdendo a sua alma, estão perdendo a salvação, estão perdendo. A palavra do Senhor diz, Jesus dizendo: louco, essa noite pedirão a sua alma, o que tens preparado e para quem será? Essa noite, agora, nesse instante, Jesus diz, o tempo está cumprido, arrependei-vos. Prepara-te, ó Israel, para encontrar com teu Deus. Prepara-te, esteja atento. Meu irmão, você pode estar cego, caminhando num conto de fadas, e o Filho do Homem está às portas. Eu não estou dizendo para você, meu filho, coitado de você quando compara comigo. Cada palavra que eu prego aqui é juízo para a minha vida. Cada palavra que eu prego aqui vai vir contra mim, se eu não cumprir. Ai de mim se professar essas palavras e não as cumprirem. E só uma evidência, só uma maneira de saber se você não irá para o lago ardente de fogo. Meu Deus, que absurdo falar do inferno na igreja. Vai falar do inferno aonde? Lá nos mórmons? A igreja não tem que ouvir? Jesus falou mais do inferno do que do céu. O Cristo falou e eu não posso falar do inferno? É pecado falar do inferno? Tem que omitir, engana a igreja, manda isso tudo para lá. Da minha mão, esse sangue não vai ser cobrado. Está lá o inferno. A Bíblia diz que o inferno são densas trevas, onde o fogo não se apaga e o verme não morre, e nem a ferida cicatriza. Meu irmão, nós não temos ideia do que é o inferno. O inferno é real, não é um conto fictício. É lugar de tormento eterno, de suplício eterno, onde vai ser despejado o cálice da ira de Deus sobre toda a impiedade do homem e todo o que não foi achado escrito no livro da vida. Ai dos que forem para lá. Você já imaginou o que é o inferno? É uma eternidade. Como é que se descreve? 1 milhão, 10 milhão, 100 milhão, 1 bilhão, 1 trilhão, 1 zilhão. Não tem fim. Não vai haver um fecho de luz no inferno. Obscuridade, escuridão, trevas. Não vai haver luz. Não vai haver saída no inferno. Meu irmão, a passagem do inferno é tão aterrorizante, que quando morrem Lázaro e o rico vai para lá e ele começa a gritar: meu Deus, arruma uma gota d'água para molhar minha língua, não tem água, tira eu daqui. Ninguém daqui pode entrar aí, e nem daí sabe. O desespero é tão grande que ele vai dizer: avisa meus familiares, pregam para eles, eles não podem vir para esse lugar, é terrível, terrível. Você vai procurar um muro para você pular e escalar, não há muros. Você vai procurar um túnel para você se esconder, não há túneis. É um vácuo daqui, um vácuo de lá, negro, trevas e labaredas de fogo, solidão. O noivo já veio e arrebatou a noiva prudente. As nécias sofrerão a grande tribulação. O cálice de Deus derramado sobre a terra.
A Bíblia diz, igreja, acorda, desperta. Não é o despertar e desperta então. A Bíblia diz que nesses dias haverá tão grande tribulação como nunca houve antes e nunca haverá. A Bíblia diz que os homens procurarão a morte e não encontrarão. A morte será tirada. Pessoas do terror que será, tentarão suicídio. Trono branco, lago de fogo, grande tribulação.